Boa tarde, gente. Meu nome é Isabela Rezende Tavares e eu tenho 6 anos. E hoje eu vim falar meu projeto. A gente vai comprar um sítio pra gente pegar animaizinhos da rua. Aí a gente vai ter um aplicativo que vai mostrar as fotos deles e também a gente vai colocar o comportamento. Aí as outras pessoas que vão querer adotar um. Tipo, eles querem adotar tipo um poodle. Eles adotam. É isso meu projeto.